voltar no tempo. Luciano Pavarotti, uma das mais belas vozes da atualidade. Nada é mobile, qual più al vento. Roberto Carlos, um dos maiores ídolos da nossa música. E você que emoções. Juntos no Brasil, num espetáculo emocionante. Próximo sábado, depois de Por Amor, o grande encontro de Luciano Pavarotti e Roberto Carlos. Vamos voltar.